Na Terra, assim, ó, se for pensar, nos primeiros contatos que eu tive com ela foi de me trazer alimento mesmo, uns temperinhos que eu sempre gostei de ter, e ver como as plantas cresciam ali me trouxe alguns aprendizados, né? Aí depois, quando eu comecei a trabalhar com a terra na bioconstrução, eu fui descobrir várias propriedades da terra em si, né? Propriedades de cura, propriedades, outras propriedades terapêuticas, assim, tipo, quando você amassa um barro com o pé, você massageia seu pé, e no seu pé, pela acupuntura, pelo doin, você tem todos os pontos ligados ao corpo inteiro. Então você pisa o barro, é praticamente fazer uma massagem no corpo inteiro. Então a terra, ela te cura. Se você trabalhando ali, você forçou um pouco mais, às vezes tem umas distensãozinha, é direto trabalhando no pesado. Pode pegar essa terra da construção, que é uma terra limpa, molhar, fazer uma laminha ali, ó, pisar ela bem, deixar igual a terra do pau a pique, coloca no machucado ali aonde você sentiu a dor e deixa ali, você vai ver, inclusive você vai ver que aonde dói a terra nem seca e aonde não dói a terra seca. Então são coisas que a gente vai aprendendo da terra, assim, que estou te falando assim duas, três coisinhas que eu aprendi na vida, mas se for pegar no dia a dia mesmo é constante, né? O aprendizado com a terra aí é constante. Ah, o meu nome é Guilherme, né? Mas todo mundo me conhece por Sancho. Ô Sancho, então, nós estamos aqui, hoje vai acontecer em São Francisco Xavier, né? Hoje vai acontecer uma oficina de pau a pique. Isso. E eu queria que você resumisse, você já me falou que aqui vai ser uma escola, né? Isso, então, a André e o Pedro, né, que são pais de uma aluna, que estão com essa escolinha, com essa iniciativa, eles convidaram a gente para continuar o que eles já tinham começado, né? Eles já tinham feito essa estrutura toda de madeira que tem aqui e chamaram a gente para fechar as paredes, colocar as portas, toda nessa proposta de construção em terra crua, desse fomento da cultura popular, de trabalhar com as oficinas, né? Uhum. Toda essa questão preocupada com a natureza, com a ecologia, tudo isso eles queriam nesse trampo. E aí, legal. Porque vocês trabalham com isso, então, construção com terra? É, a gente já vem desde o Robson até um pouco antes também, mas foi na mesma época, mas a gente tava separado, assim, no sentido de trampar, né? Ele trampando a história dele, eu a minha. Uhum. Mas a gente começou nessa história de construções alternativas, né? Pô, como fazer uma casa com pouca grana, que não degrade tanto o ambiente, desde da construção até o saneamento, né? O esgoto. Uhum. E aí, com o tempo, a gente foi conhecendo pessoas em comum. Uma delas foi o Biscuit, que ensinou a gente a trabalhar com isso, e aí a gente veio nesse mote, né? De trabalhar sempre com construção, mesmo que fosse bloco, mas com toda essa preocupação de, pô, ambiental, e o esgoto, né? E a luz do sol, e como que a gente vai usar a natureza a nosso favor, né? Legal, então, quer dizer que vocês não são radicais, né? Não, não, aqui mesmo você vai ver, tem de bloco o banheiro, o contrapiso é de cimento e tudo, porque também foi uma tecnologia que tinha aqui, né? O pedreiro que eles acessavam só sabia construir assim, não. Uh-huh. Não tinha muito outros conhecimentos, outras técnicas. Ah, então vamos. Legal. Vamos tocar. E vocês, vocês querem colocar o telefone aqui para o contato, se a pessoa quiser chamar aqui na nossa região ou não? Ah, quiser ligar, aí eu posso falar o número? Pode. É 9611-3504. 012, né? É, o DDD é 12, daqui. Legal. De São José mesmo. Bom, então hoje especificamente vai ser feita a trama do bambu e o barro, o barreado, é isso? Isso, hoje a gente vai tentar pelo menos finalizar uma paredinha. Uhum. Que tem aqui uns 3 metros quadrados. Sei. Tentar finalizar uma de amarrar o bambu e barrear inteira, né? E aí a gente vai abordar aí desde os processos de como tira o bambu, qual a época boa, até desde que barro que é o bom, como trabalha esse barro para ele ficar no ponto de ir para a parede. Ah, vocês vão explicar isso para o pessoal. Pô, é isso que a gente quer, né? Se a gente conseguir falar como que tira o bambu e qual é o barro bom para eles e explicar como que chega nesse processo de fazer essa trama, né? É isso. Que a trama é já no final. Uhum. Esse aí é uma oficina já com começo, meio e fim amarradinha. Legal. Aí se, pô, a gente quer ainda abordar alguns aspectos aí mais também, mais conceituais, mais filosóficos de... Do pau a pique. É, que são anteriores até a mão na massa, assim, concreta, né? Pô, antes de eu colocar, onde que eu vou escolher pra ser minha casa, né? Tem um terreno.
Uhum. Como que eu escolho o lugar que vai ser a casa, o lugar que vai ser a horta, o lugar que eu vou... Uhum. Então a gente gostaria de falar disso, né, dando tempo. Assim, eu acho isso super importante, cara, porque uma vez que você escolheu, que você começou a construir para voltar tudo para trás... Não volta mais atrás. Né? E aí, eu sempre penso isso, né, a gente... A natureza, ela tá aqui, nós somos parte dela e ela vai trabalhar. Se a gente não perceber o trabalho dela, esse trabalho pode ser contra nós, né? Ou pode, contra não, mas a gente pode ter uma dificuldade para se adequar a esse trabalho. Agora, se a gente atentar, a gente pode usar essa própria natureza a nosso favor, né? É isso aí. E aí minimiza aí o impacto, minimiza a manutenção, tudo. Beleza, então, são só que como a oficina é com crianças... A gente ainda, nessa parte mais conceitual, talvez... Bom, fique... mas vem os pais aí, né? É, mas as crianças vão estar juntos o tempo todo. As crianças escutando, ela sabe, alguma coisa tomara, fica, né? Tomara. É isso aí. Você conseguir... já tá cortando bambu para fazer a estrutura, né? É, então, vou dar essa adiantadinha rápida aqui pra gente poder fazer essa estrutura. Tá. E aí esses bambus são os que vão em pé aqui, né? Uhum. Ele tem um nome especial, esse bambu, não? Ah, alguns chamam ele de barrote, né? Barrote, é, isso que eu escuto falar. E aí a gente chama só de bambu em pé mesmo. Legal. Os que vão em pé. E aí eles vão inteiros, né? Uhum. E aí o legal pra quem for fazer mesmo era se conseguir achar esses aqui, os mais estreitinhos, assim, de 5 centímetros de largura. Ah, não tão grosso? Aqui. É. Que aí você vai diminuir um pouco o tamanho da sua parede. Ah, não a grossura parede dela. Tão larga. Mas uma parede mais larga, ela isola melhor também, não é? Isola. Só que gasta mais assim, material, isso. Né? Isso. Uma coisa, você pode ter uma parede bem larga, bem isolante, térmica, acústica, de umidade, tudo. Uh-huh. Ou, vamos fazer uma parede um pouco mais estreita, mais rápida, mais levinha. Certo. Agora, mas a gente está falando sobre isso, né? Eu tô vendo aqui que o beiral... Ele é meio curto, né, para o pau-a-pique, né? Seria indicado um pouquinho mais sim, longo. Sim, sim, a gente recomenda aí até 1 metro de beiral, né, para o pau-a-pique, para ficar legal. Para isolar da água mesmo, né? Isso, você protege, né? Mas a terra crua, assim, ela não é tão frágil vulnerável, quanto a gente imagina. Ela aguenta um beiral desse normal de casa... Vai aguentar, talvez você tenha uma manutençãozinha no pé da parede um pouco maior. Um pouco maior, Seria nem anualmente, né? Demora anos pra você dar uma manutenção dessa. Porque o reboco também, ele é sem cimento, né? Um reboco ecológico também que a gente trabalha com cal, areia e terra, né? Areia e terra. E aquele cacto, aquela baba do cacto, vocês colocam também, não? Ou do cupim? Nunca coloquei. Nunca. O cupim já. Do o cupim já. A gente já usou, é bem legal também. A gente usa, às vezes, até na própria barra que vai dentro da parede. Sei. E aí faz esse reboco de terra, areia e cal virgem. E aí o cal virgem com a areia e a terra já é uma coisa bem resistente, assim. Uh-huh. Isso aí pode ficar tranquilo. Pode até assentar azulejo por cima, sabe? Legal. Não tem problema. Legal, Sancho. Então vai fazendo aí que eu vou te filmando. Sim mesmo. Quer falar alguma coisa, Robson? Agora não dá, né? Com esse somzão, vamos com contemplar somzão... o lugar e o som, né? É isso aí. Também a contemplação. Depois você fala, então. Legal. Aí como que eu faço, né, nessa parte do bambu? Eu meço assim, os bambus que vão de pé, né? Eu peguei! Eu chamo de bambu de pé mesmo, vertical. Aí tem o pessoal que chama de barrote, seriam aquelas madeirinhas mais grossas. São esses bambus que vão em pé, nesse sentido aqui mesmo. E aí eu ponho a cada 20 centímetros um em pé, na parede toda. Aqui a cada 20 centímetros vai um, lá a cada 20 centímetros, tudo, né? Toda a casa eu fiz essa conta, a gente contou. Quantos metros, né? Aqui tem 1,5 metro, a cada 20 centímetros me dá uns 7, 8 bambus. E aí como que eu faço, né? Se eu tenho a estrutura e a minha parede é só de preenchimento, né? Como que eu travo esse preenchimento na estrutura, né? Tela. A gente fura o bambu, né? Porque se pregar o bambu direto ele racha e fura um toquinho. Pode ser qualquer toquinho, de qualquer madeira, de... Às vezes pode ser até uma argola de bambu que você coloca aqui só pra separar esse bambu da parede. Por que que eu separo, né? Primeiro para ficar mais fácil de amarrar aqui atrás,
que vai um bambu aqui cortado no meio, ele vai aqui, eu vou ter que amarrar. Se esse bambu tá colado, às vezes eu nem consigo passar a amarração aqui por trás. E segundo, para deixar um espaço para terra aqui, suficiente para não ser um milímetro de terra que vai ser fraquinho. Então eu deixo esse vão para ficar um tanto bom de terra e para ficar fácil de eu amarrar. E aí isso aqui já garante que a minha parede está grudada nessa madeira. Aqui eu bato no centro um prego a cada 20 centímetros, né? E depois eu venho amarrando. O pé eu deixo solto, eu não amarro o pé. Aí o que trava o pé, né, para ele não ficar solto assim? Pô, a gente vai colocar aqui uma série de bambus amarrados dos dois lados, que vão estar travados nesse, vai um desse aqui também. E aí essa parede vai ficar bem travadinha nessa estrutura de madeira, né? Então basicamente a conta que eu faço é essa, um bambu a cada 20 centímetros, né? 5 bambus por metro corrido de parede. E aí na altura eu conto 7 bambus por metro, né? Esses bambus vão rachado no meio, né? Esses bambus que vão deitados assim, eles não vão inteiros, né? Eu racho ele no meio. E aí eu coloco o trabalho com a concavidade para dentro. Já vi também com a concavidade para fora. Não, eu vou por cima. Acredito eu que não tenha problema, pode fazer. Mas eu trabalho com ela para dentro, porque quando o bambu seca, ele contrai, né? Ele faz assim. E aí ele já agarra o bloquinho de terra, sabe? Às vezes você vai tentar puxar um bloquinho de terra que tá até solto, mas ele tá preso no bambu, frouxo e preso, saca? O bambu pegou ele ali. Então a gente sempre trabalha com ele, corta no meio aqui e trabalho com ele com a concavidade para dentro. E aí eu conto 7 por metro, mais ou menos, mas na hora de colocar não fico medindo, né? Sim. A gente coloca o primeiro por fora e aí o segundo que tá pro lado de lá, ele vai 2, 3 dedinhos aqui. Às vezes eu tô trabalhando com alguma ferramenta, um cabo de ferramenta assim, o outro bambu já vem aqui. Para não ficar um bambu de frente pro outro, né, assim, eles sempre vão ficar desencontrados. Que aí na hora que eu jogar o barro desse lado, ele vai no bambu lá no fundo. Na hora que eu jogar desse, ele vai no bambu lá do fundo. Se eu deixar um de frente pro outro, o bambu bate no da frente e não entra aqui no meio, né? Fica umas lacunas. Então, sempre desencontrar. E aí não tem muita... O power pick, né, a gente fala 20, a cada 20 centímetros, 7 por metro, mas na verdade, eu venho aqui, né, 2, 3, 4, 1. Se der 23, 22, 25, tudo vai ficar dentro da parede. 20 é uma medida que dá para trabalhar. Tem gente que faz 30, tem gente que faz 10. 20 é um meio bom. Se você fizer mais pertinho, vai ser bom. Der uma distanciazinha, vai ser bom também. Os dois dedinhos é a mesma coisa. Tem gente que trabalha com 4, 5 dedos de distância desse daqui para esse, que vai dar mais de um palmo pro mesmo lado. Tem gente que trabalha um pouco mais pertinho os bambus, né? Também vai da quantidade de bambu que você tem, a densidade da parede que você quer. Não... É bem livre, assim. Uma parede desse tamanho aqui, com pouco bambu, você estrutura ela, né? Ela não é tão pesada, ela não segura peso nenhum, ela tem 3 metros quadrados. Daria pra você pôr o bambu mais espaçado. E aí eu gosto de fazer mais juntinho. Até pra questão de oficina, assim, é mais legal também. O travamento, né? Como que a gente vai travar ele aqui, ó? Os pregos, né? Então, seriam os pregos, né? Bem simples. Se eu tenho uma madeira muito grandona e às vezes eu quero fazer um alinhamento desses pregos, eu posso bater o primeiro aqui, né? No centro. E bato o último lá e estico uma linha. Se eu tenho uma parede mais curta ou se eu tenho isso aqui que é... Não sei, a gente trabalha muito com essa questão de sempre achar meio, pra nós é automático. Eu olho aqui e acho meio, né? E pum, vai errar 2 milímetros pra lá ou pra cá, que não influencia na minha parede, mas eu posso até ir medindo aqui, 15 centímetros onde é o 7,5, esticar aqui 20 centímetros e ir riscando certinho onde eu quero cada prego. Não, eu acho só que é muito zelo, assim, pra uma coisa que não vai aparecer, saca? Então, eu vou indo de 20 centímetros de olho e os centros de olho e bato os pregos. Aí com, o pessoal antigamente amarrava o bambu com cipó. Tem vários cipós aí na mata, mas também não são todos que servem. Tem que também dar uma escolhida. Tem cipó que tem que tratar, né? Que tem um tratamento para ele aguentar. Dentro do power pick é a mesma história do bambu, ele vai ficar dentro do barro, meu, não vai estragar, mas tem cipó que ele, você não consegue dar pressão nele, que na hora que você puxar ele quebra.
Esse não vai servir para amarrar o bambu, você vai ter que pegar um que vai aguentar puxar. A gente usa fitilho, né? Poderia usar sisal. É que o fitilho ele é mais suave para a mão, então como é oficina para criança e tudo, a gente sempre pega esses material mais levinho, mais suave. E vem amarrando, coloca um bambu aqui, né? Coloco aqui, ele não tem necessidade de encostar embaixo e em cima aqui, ficar na pressão. Ele pode acabar aqui, eu vou amarrar ele nesse prego, se ele ficar um dedinho de distância não tem problema. Quanto mais perto ele chegar, melhor, mas não precisa ser exato aqui, entrar na pressão aqui. Ele pode ter, vou cortar aqui, ó, vem aqui, meço, ah, ficou um dedinho longe, sem problema, encostou no chão. Ele vai ficar encostado no prego. Esse aqui ainda encostou. Vai ficar aqui nele, ele sente, ele sente. Esse aqui até encostou, mas não precisa, mas seria aqui, né? E aí a gente amarra com o fitilho aqui. Não sei se ele encaixar aí. Não, não, se ele entrar no meio, ele não tem, não dá pressão, né, de amarrar. Não, não, é na lateral mesmo. Fica uma turma pra fora, outra turma pra dentro. Aí a turma de dentro faz umas bolonas. É meio... O legal é quem tá fora e dentro fazer umas bolas mais ou menos do mesmo tamanho. Tipo, se eu vou com o Robson, a gente tá fazendo umas bolonas grandes, eu com ele estamos fazendo grande, mas eu faço um tamanho que eu aguento na mão. E aí passa pra galera lá fora a metade. E depois que fez, é só fazer as bolotas e de dentro pra fora a gente bate junto. Aí se vocês puderem agora dar essa força pra gente passar metade dessa massa pra fora e ficar metade da galera lá fora. Acho que aqui não vai caber muito mais que 6 pessoas fora e 6 pra dentro, 7, sei lá. Lógica, né? Ecológica é o lógico, né? O que é mais lógico pra gente ali, né? E aí, pra nossa região, pro momento que a gente vive também, pra gente reaproveitar materiais, então ele é social também, é um trabalho que ele interage, a gente tá interagindo com as pessoas, a gente tá também interagindo com a natureza, tudo isso é positivo, né? Então é uma soma, é a soma de todos esses elementos que vai fazer a bioconstrução uma coisa forte, né? A própria permacultura, que é uma cultura de permanência, a gente pode analisar ela de várias formas. Você pode interagir num ambiente
urbano, mas pode interagir num ambiente rural também, suavemente, né? Sem ser agressivo, observando primeiro, absorvendo e praticando, né? Essa é um lema que a gente tenta levar em consideração sempre, né? Para poder contribuir, no geral, assim, com construções, com moradias, com lares que possam trazer essa harmonia para todos, né? Não para um só, a gente dá um exemplo, a gente vai ser... Aqui é uma base, é uma escola, está começando, está fomentando um novo projeto e não é nada de novo. A técnica existe há milhares de anos, a terra está aí também. É só a gente... A nossa energia de botar esse movimento em prática pode fazer toda a diferença, né? E começa aqui com a gente colocando a mão no barro hoje. Bye.